Olá pessoal, como é que vocês estão? Bem-vindo às nossas reuniões diurnas que estão recomeçando agora, como vocês todos sabem. É muito bom estar com vocês novamente nesse horário, né? Nós todos estávamos sentindo muita falta de vocês. Eu tenho certeza que vocês também deviam estar com muita saudade, né? Com o retorno das palestras diurnas, eu sei que pretende atender aquele público que já estava acostumado com esses horários da manhã e da tarde durante a semana. Nós pretendemos também atender aquelas pessoas que, por uma razão ou por outra, não podem ver as palestras durante a noite ou que perderam alguma palestra. E também aquelas pessoas que simplesmente querem ver uma palestra. Então, todos, sem exceção, são muito, muito bem-vindos às nossas reuniões diurnas. Essas reuniões, como é tradição da casa, têm 30 minutos de duração e serão transmitidas agora pelo YouTube. O YouTube, vocês receberão um link para ver a palestra cerca de 10 minutos antes de começar a palestra. Mas se vocês entrarem no YouTube com as instruções que nós já passamos para vocês e se registrarem no nosso canal, vocês sempre receberão um aviso meia hora antes sobre o início da palestra. E assim vocês nunca perderão nenhuma palestra. Vão lá no YouTube, cadastrem-se no nosso canal, vai ser bem interessante também. O link será disponibilizado para aqueles que não estão registrados no YouTube através do grupo de WhatsApp, aqueles grupos de amigos do CEIC, que aqueles dois grupos são nosso canal oficial de comunicação com os frequentadores da casa. Se você ainda não faz parte de nenhum desses grupos de amigos, amigos 1 ou amigos 2, entre em contato com a gente e peça para ser incluído, aí você não vai perder também nenhuma comunicação. Então, repetindo só para vocês, vocês podem e devem se registrar no nosso canal do YouTube. No mais, meus amigos, que alegria estar aqui com vocês, que alegria a gente poder retornar às nossas reuniões diurnas. Eu espero que vocês gostem da palestra de hoje e deixo um abraço carinhoso para todos vocês. Fiquem em paz. Que Deus nos abençoe a todos. Olá! Como é que estão todos os filhos de Deus? Que alegria poder estar com vocês, levando a casa espírita para dentro de vocês, pedindo permissão para adentrar na residência de vocês. Sintam-se todos abraçados, né? E vamos então nos conectar ao Wi-Fi de nosso Senhor Jesus Cristo, levando uma mensagem de paz, de tranquilidade, de confiança, porque Deus é por nós, né? Deus sempre no comando. Então eu convido todos vocês hoje para fazerem uma reflexão comigo acerca do nosso pensar, do nosso sentir, do nosso falar e do nosso agir. Porque é um treinamento que nós temos que fazer constantemente, sem folga, sem férias e sem aposentadoria, não é? Porque todos nós somos filhos de Deus, fomos criados por Deus simples e ignorantes. Todo o nosso começo foi simplesmente igualzinho, sem sabedoria, sem conhecimento da realidade espiritual. No entanto, a misericórdia divina nos permitiu sucessivas reencarnações e nós fomos reencarnando, reencarnando e fomos conquistando, a partir dessas sucessivas reencarnações, a nossa liberdade de escolha, o nosso livre-arbítrio. Então, tudo que nós escolhemos vai gerar dentro de nós responsabilidades, não é verdade? Porque quem sente, quem pensa, quem fica triste, quem chora, quem esperneia, é o espírito. É dele que parte todas essas vigas mestras coordenadas pela nossa vontade, não é verdade? E o André Luiz, num livro maravilhoso que se chama Mecanismos da Mediunidade, logo no capítulo primeiro, ele aborda e discorre sobre o pensamento. Ele nos ensina que o pensamento nasce na mente, não na cachola do nosso corpo físico. E a partir desse pensamento, ele grava no perispírito e emite uma forma pensamento. Então, aquele pensamento mais secreto que a gente não tem coragem de contar para o público, né? Que nós deixamos escondidinho lá na curvinha, lá no fundo de nós mesmos, para nós não verificarmos, né? O pensamento cabeludo que nós tivemos, tudo está registrado. E uma vez pensado,
como perispírito eu costumo chamar, que é dedo duro, está ali registrado e gerando dentro de nós responsabilidades. Muito bem, se esse pensamento está em nós, nós fazemos as escolhas, nós podemos fazer duas opções, ou escolher pela prática do bem ou prática do mal, porque Deus não criou o mal. Se o mal é praticado, é por escolha nossa, né? E Jesus, pela sua sabedoria, esse espírito ímpar que esteve aqui reencarnado na Terra, ele nos passou uma orientação maravilhosa. Ele disse assim: olha, a cada um segundo as suas obras. Aquele que semear, isso mesmo havereis de colher. E com a mesma medida que julgardes, sereis julgados. Quer dizer, mudam as palavras, mas o sentido é o mesmo. Você é responsável por tudo aquilo que você senta e pensa. E hoje nós somos exatamente o quê? Resultado de toda a nossa semeadura anterior de um segundo atrás. Estamos na nossa melhor reencarnação. E imaginem vocês o que nós já não aprontamos em outras existências, porque nada se perde, tudo fica arquivado na memória do espírito. Lá no momento da concepção, então nós vamos usar dois materiais: o material genético, né? Aquela herança hereditária vindo dos pais, para formar aquele corpinho biológico que vai ser desenvolvido no corpo na barriguinha da mamãe. E outro material, que é o perispiritual, que são todos esses arquivos, né, de vivência, resultado de vivências anteriores, que formam um verdadeiro arsenal dentro da gente, nosso baú da felicidade, que vai determinar em nós, na presente existência, a nossa saúde ou a nossa doença. Muito bem. Todos nós estamos aonde? Reencarnados no mundo de expiações e de provas, né? Toda essa classificação dos mundos nós vamos encontrar lá no Evangelho segundo o Espiritismo. E Kardec nos apresenta essa classificação de uma maneira assim bastante didática, bastante fácil para nós compreendermos que, conforme o mundo vai melhorando, ele também vai evoluindo. E lá na Revista Espírita, ele deixa bem claro que a Terra já foi um mundo primitivo e hoje nós estamos estagiando no mundo de expiações e provas, onde o mal predomina, né? Mas nós estamos de olho em quê? Nós estamos de olho no mundo de regeneração. E por que é que nós temos que passar por tudo que nós estamos passando aqui na Terra? Para quê? Para educar o nosso espírito. Mas o Mara, me disseram que eu venho aqui, sabe para quê? Para pagar pecado. Não, nós não estamos aqui para pagar pecado, não, de jeito nenhum, de forma nenhuma. Não. Nós estamos aqui para que será? Qual que é a finalidade? Vocês sabem qual que é a finalidade? Vocês sabem o que é pecado? Vamos comparar então o que se fala pecado como aquele joguinho infantil de tiro ao alvo. Nós colocamos na parede uma placa redonda com um X no meio, nos munimos de setinhas, né? Com ponta. E atiramos, com qual é o intuito? Acertar aquele alvo. Então, com relação ao pecado, quando a gente não acerta esse alvo, nós cometemos um pecado. É quando nós não cumprimos as determinações da lei de amor. Nós nos afastamos automaticamente pelas nossas escolhas da prática do bem. Isso, então, lá é pecado. Então, quanto pecadinho é que nós temos nessa trajetória? Porque quando nós fazemos alguma coisa errada, imediatamente a nossa consciência faz assim: tim! Ahá, você enfiou o pé na jaca, né? Porque a lei de amor está gravada na nossa consciência por Deus. Deus fez isso quando nos criou simples e ignorantes. Então, nós não temos como escapar disso. Nós temos que prestar atenção, então, qual está sendo a nossa semeadura. Porque o próprio Paulo de Tarso disse assim: olha, o bem que eu quero fazer, esse eu não consigo fazer.
Ai, mas o mal que eu não quero, vixe, esse eu faço. Mas se eu errei, eu vou estar condenada a uma pena eterna? Não, não vou arder no mármore do inferno, não, de jeito nenhum, por não ter acertado o alvo, não. Porque Deus não quer a morte do pecador, e sim que ele se converta e viva. Por isso ele nos presenteia com essas sucessivas reencarnações. Nós somos espíritos que temos toda a imortalidade. E essa imortalidade da alma é que é pregada pela doutrina espírita. Então nós nos apegamos a isso realmente. Porque, olha, as pessoas costumam dizer assim: olha, ah, Deus está vendo. Eu pergunto: quem é Deus para você? Para você, ele é um velho, barbudo, bravo, sentado num trono que fica assim lá do alto da nuvem vigiando tudo aquilo que você está fazendo aí embaixo na terra? Você pensa que Deus é isso? Será que Deus é isso mesmo? A doutrina espírita vem nos mostrar um Deus diferente disso. Vem nos mostrar um Pai amoroso, justo e bom. Tanto é que Kardec pergunta aos benfeitores espirituais acerca de Deus, mas não perguntando quem é Deus, como se fosse uma pergunta. Olha a primeira pergunta do Livro dos Espíritos. Vou ler para vocês. Que é Deus? E não quem. Que é Deus? Qual foi a resposta dos benfeitores espirituais? Deus é a inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. Deus é amor, Deus é justo, Deus é bom, Deus é misericórdia. E por ser um Deus misericordioso, o que é que ele faz? Nos concede sucessivas reencarnações para que a gente possa usar o nosso pensamento, o nosso sentimento para praticar o bem. É simples assim. É isso que nós estamos fazendo aqui nesta presente reencarnação, educando o nosso espírito para praticar o bem, para vivenciar essa lei de amor que Jesus veio fazer com que nós recordássemos, já que ela estava escrita em nossa consciência e nós nos esquecemos, né? Vem mais um mecanismo divino, manda lá Jesus aqui para a terra para falar: desperta a consciência desse povo. E olha que nós estamos devagarinho caminhando para esse despertamento. Então nós temos que prestar atenção no nível dos nossos pensamentos. E Joana de Ângeles, a mentora do Divaldo Pereira Franco, ela nos dá uma informação que eu acho assim magnífica. O que que ela nos ensina? Ela nos ensina que nós temos 95 mil pensamentos por dia. Mesmo enquanto nós estamos dormindo, nós continuamos pensando. Mas pensando em quê? No que eu penso? Eu penso em amor, em bondade, em benevolência, em fraternidade, em caridade, em ser fraterna, em ser tolerante. O que é ser tolerante? É respeitar as diferenças, respeitar aquilo que o outro está pensando, que é diferente do seu universo. Não que você tenha que mudar o seu jeito de pensar, mas você tem que aceitar a opinião diferente dele e ficar na sua, de boa, né? Sem praguejar nas costas dele, né? Porque ele pensa diferente. Não. Porque se a gente desencarnasse hoje, vamos supor que Deus chame você: ei, você aí, filho de Deus, vem hoje pra cá. Em que condições espirituais você retornaria para casa? Porque aqui, a Terra, não é o nosso lar verdadeiro. A nossa verdadeira casa é o plano espiritual. Em que condições nós vamos retornar para casa? O nosso picuazinho, né, de acertos vai estar mais pesado ou mais leve? Conseguimos passar a maior parte do nosso dia pensando e sentindo com qualidade? Ou ainda nós estamos vinculados ao ódio, à inveja, o zoião nas coisas dos outros, né? Nossa, ele pintou a casa, né?
Tomara que a criança risque toda a parede com giz de cera, que ele não possa limpar a parede nova pintada. Ah, ele trocou o carro, ele foi promovido? Nossa, tomara que estoure os quatro pneus. Será que a gente tá agindo assim? No dia de hoje, quantos pensamentos bons nós tivemos hoje? Quantos sentimentos elevados nós tivemos hoje? E olha, não é reparar no comportamento do outro. Nós estamos falando o quê? Do nosso sentir, do nosso pensar, que vai refletir no nosso falar e no nosso agir. Então, não é corrigir o outro, é se olhar, interiorizar a mensagem do Cristo e reparar as coisinhas que estão equivocadas dentro da nossa vida. Por quê? Se nós estamos de olho nesse mundo de regeneração, para você, o que que é esse mundo de regeneração? É um mundo perfeito? Que todo mundo tá zen, tá de boa, que existe lá nesse mundo de regeneração, um anjinho tocando harpa o dia inteiro? De boa? Não! Esse mundo de regeneração é um mundo transitório. Também vai ser um trampolim para mundos melhores, conforme a classificação que Kardec nos ensinou acerca dos mundos, né? Nesse mundo de regeneração que nós tanto almejamos, que falamos tanto dessa transição planetária, é um mundo em que nós estaremos ali hospitalizados, nos recuperando de uma cirurgia, de um mal-estar, de uma doença, passeando no corredor com aquele roupão aberto nas costas, né? Tudo ventilado, segurando aquele postinho do soro, andando para lá para cá. Estaremos em recuperação. Ainda não é um mundo feliz. Só que lá o mal não vai predominar. Haverá um pouquinho ainda de maldade ainda nos nossos corações, mas não na intensidade que nós vivenciamos hoje aqui. E essa pandemia que nós estamos vivenciando aqui é uma materialização dessa transição planetária. Assim como já o planeta Terra foi assolado por vários fenômenos destruidores, porque a lei da destruição é uma lei divina, tem o seu foco, tem o seu objetivo, porque Deus não faz nada sem um significado, sem um valor, né? E essa pandemia também tem o seu foco, o seu significado, né? Pode ser que muitas vezes a gente nem compreenda a profundidade disso tudo que está acontecendo, mas tem um significado. Será que Raul Seixas sabia quando ele cantou "O dia que a Terra parou"? E eu te pergunto, por que parou? Parou por quê? Será que foi à toa? Não, não foi à toa. É para que realmente a gente sossegue o nosso pensar e o nosso sentir, não nos conectando ao horizonte material, mas a nossa mente alçar voos espirituais, proporcionando-nos realmente meditação e interiorização para o despertar da nossa consciência, para nos curar. É um período de transformação, mas eu não querendo transformar o outro, mas eu preocupado comigo mesmo em ver o que está equivocado dentro de mim. Porque se aquilo que eu fiz lá atrás foi errado, era o que eu sabia fazer naquele momento. Mas agora não, eu tenho contato com o Evangelho, eu estudo, eu participo dos cursos, eu ouço palestras. A minha atenção está também voltada para o plano espiritual. Então eu tenho dentro de mim recursos que podem me mostrar onde é que eu me equivoquei. E olhar para trás, né, diante desses equívocos, não com raiva, com rancor, com culpa, não, mas com amor. Olhar essas sombras internas com muito amor, porque hoje nós estamos todos nós, sabe aonde? Na nossa melhor reencarnação. Então, amigos queridos, para que tantos preconceitos? O que adianta a cor da pele? O que é uma religião diferente?
O que é uma orientação sexual? O que representa? A escolha de cada pessoa e eu tenho que respeitar todas essas escolhas que foram feitas pelo meu semelhante. Porque todos nós somos iguais, todos nós temos a mesma condição de filhos de Deus. Eu amo essa expressão. Isso me traz uma alegria profunda na alma, porque me faz lembrar que eu não estou sozinha. Apesar dos desafios que eu passo, apesar das provas, das expiações que eu escolhi, que fazem parte do meu planejamento reencarnatório, que todos nós temos um planejamento reencarnatório, que Deus nos joga dado, vai você lá morar em Bariri, olha, você vai morar em Bauru, você vai morar lá na Conchinchina, e joga as pessoas, não. Nós estamos no local certo, com as pessoas certas. Deus não joga dados. Deus é de uma infinita sabedoria, causa primeira de todas as coisas. Então, Ele sabe da nossa trajetória. Ele sabe até se nós estamos nos esforçando para sermos pessoas melhores ou se nós estamos empurrando a vida com a barriga, não é verdade? Olha, se nós somos iguais perante Deus, por que alguns evoluíram e a maioria dos outros não? Vamos lembrar quem já está anos-luz na nossa frente? Nós podemos falar de um Chico Xavier, de uma Madre Teresa de Calcutá, da Irmã Dulce, do Nelson Mandela, daquele líder indiano, o Mahatma Gandhi, do Martin Luther King. Isso, assim, são aqueles, né? O Papa Francisco, Francisco de Assis, dentro da doutrina espírita, temos muitos: Bezerra de Menezes, André Luiz, Emmanuel, ai meu Deus, eu vou esquecer de quem, são tantos: Eurípides Barçanufo, Manuel Filomeno de Miranda. Ai meu Deus, quantos! Santo Agostinho, São Luís! Nossa, São Luís era o mentor também, né? Fazia parte do Kardec, fazia parte lá da equipe do Espírito Verdade. Temos Jesus, meu Deus, né? Qual que é a diferença entre todos eles e nós? É a maneira de caminhar. É a maneira de pegar, ó, aquela setinha, é mirar o alvo e acertar no alvo. Ou na beiradinha, um pouquinho para baixo, mas ainda dentro da tabela, né? Porque tudo nós estamos atirando pelo jeito, acho que está caindo fora, né? Nós estamos errando ao alvo porque nós não estamos praticando a lei de amor. Ou estamos. Mencionei para vocês, né? Os mais conhecidos. Mas quantos estão praticando bem, sim, no anonimato? Quem é de Bauru conhece muito bem o seu Paiva. Que amor de criatura, as pessoas que conviveu com ele só falam bem daquela criatura, humilde, amoroso. O mesmo podemos falar, sabe de quem? Da Dona Alice lá da nossa casinha, irmã Catarina. As pessoas que conviveram com ela retratam essa criatura de uma forma amorosa, de uma forma boa, alguém que se preocupava com a dor e o sofrimento do próximo. Acertaram mais o alvo do que nós. Deixaram o exemplo. Então não adianta muito blá, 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 blá. Interessa o quê? Exemplo. Ah, se Jesus está muito longe de copiar e colar a conduta dele, ok, eu tenho outros mais perto. Eu posso copiar e colar o exemplo desses que estão mais perto. Não fica mais fácil? Não fica realmente mais fácil, né? Mas significa que esses espíritos que eu mencionei se tornaram santos? Não, não estamos falando em santidade, não. Apenas em espíritos que se esforçaram na prática do bem. E quanto mais a gente se esforça na prática do bem, mais a gente evolui com maior rapidez. Tanto é que Kardec, lá no Livro dos Espíritos, lá pela altura da questão número 100,
ele também nos ensina acerca do quê? Da classificação dos espíritos. Nós estamos aqui na terceira ordem. Nós temos uma jornada espiritual muito grande até chegarmos aonde? Na primeira ordem. Quem é que está na primeira ordem? Os espíritos puros. Foi lá dessa altura, vamos dizer assim, né? Lá do top, do top, do topo, dessa classificação, né? Dessa esfera crística, que veio Cristo aqui na Terra. Para quê? Para ser exemplo, né? E propiciar o quê? A nossa evolução espiritual. Por isso, nós temos que nos preocupar realmente naquilo que nós estamos pensando e sentindo. Porque se aquilo que eu estou pensando e sentindo hoje não está muito bom, é porque nós temos que mudar essa forma de pensar e essa forma de sentir. Porque é muito fácil chegar no outro e falar assim: Ah, fulano, se eu fosse você, eu faria isso. Se eu fosse você, eu faria aquilo. Ai, mas pensando bem, viu? Faz isso, faz aquilo. Nós nem sequer respeitamos a forma de pensar e de sentir da outra pessoa, viu? Nós nem respeitamos. Porque se nós observarmos o comportamento de Jesus dentro do Evangelho, em momento algum, Jesus falou assim: Ah, você tá aí, seu leproso. Eu vou te contar o que você fez em outra existência, viu? Não pensa que você foi com essa uma florzinha cheirosa lá, não, viu? Você tá assim por causa disso, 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 disso. Ah, vem cá, seu ceguinho, você tá assim por causa disso, disso, disso que você fez. Ah, tá com a mãozinha mirrada? É, eu nem te conto o que é que você aprontou. Não. Jesus, que podia julgar e condenar, Jesus nunca o fez. Mas a gente sabe fazer isso, ó, de uma maneira 10. E Jesus, ó, Jesus nunca condenou, Jesus nunca culpou ninguém, muito pelo contrário. Como nós temos milhares de reencarnações, né? Todas essas experiências estão registradas, né? Na nossa memória. Então Jesus olha o resultado de todas essas nossas vivências e vai buscar lá dentro de nós uma luz. Ele busca um halo de luz dentro de nós. Ele pega o nosso lado bom, ressalta, faz com que a nossa fé se exteriorize. Aí ele pergunta para a criatura, como ele fez lá no Evangelho: Meu filho, respeitando o livre-arbítrio dele, meu filho, o que queres que eu te faça? E o que que as pessoas que estavam adoecidas do corpo e da alma falavam para Jesus? Mestre, eu quero que você me cure. Então Jesus amorosamente, olhando para essa luz brilhando e irradiando da alma, dessa parte nobre, dessa parte luz, ele dizia o quê? A tua fé te salvou. E ele não gritava: Ei, vem cá você, seu leproso, vem cá você, seu paralítico, que eu vou curar você. Não, ele respeitava o livre-arbítrio. E muitas vezes, diante do sofrimento das pessoas, nós nem sequer perguntamos para ela, dentro de casa: Eu posso te ajudar? Você quer que eu faça alguma coisa por você? Ou a gente já determina: Olha, eu vou fazer isso. Às vezes não é aquilo que a pessoa está querendo. Então nós precisamos prestar atenção qual é o nível do nosso pensamento e sentimento e a maneira com que nós nos dispomos a ajudar o próximo. Vamos consultá-lo, vamos saber que realmente aquilo que ele precisa para que ele se sinta bem, não se sinta ofendido, né? Não se sinta humilhado também, né? Muito bem. Porque enfiar as coisas, gente, goela abaixo dos outros não é bacana, porque nem nós queremos esse tipo de comportamento, né? E eu quero aproveitar essa oportunidade para falar um pouquinho sobre o passe, aquele passe tão gostoso, aquele carinho tão gostoso que os mentores espirituais nos envolvem
lá na casa espírita, né? Aí a gente toma um passe, nós ficamos com todos os nossos chakras organizados, harmonizados, com energias balsâmicas e curativos, nos dando um gás, um conforto para a semana que nós vamos enfrentar. E de repente a gente sai da casa espírita, linda, leve, solta, né? Vai para o carro, bota o carro em movimento, chega lá na próxima, no próximo sinal. Alguém ousa cortar a nossa frente e o que é que a gente já grita? O que é que a gente fala nesse momento? Vai, filho de Deus, motivo da minha evolução. Porque se nós não tivermos centrados, conectados com os benfeitores espirituais, com essas energias que nos foram passadas naquele momento na casa espírita, tudo aquilo que nós recebemos vai ralo abaixo. Ainda vai comentar assim com o outro do lado. Xiii, eu fui lá naquela casa espírita para resolver os meus problemas. Não resolveu nada. Aquele centro espírita não vale de nada. Gente, casa espírita não resolve o problema de ninguém. A casa espírita, ela nos acolhe mesmo à distância, tá? Tem atendimento fraterno à distância. Ela nos acolhe, ela nos abraça, ela nos ama, nos consola, nos passa boas informações para que dentro de nós, dentro do nosso arsenal de luz, possa brotar aquela réstia de luz, despertar a nossa fé, nos dando gás para podermos enfrentar esses desafios que um dia fomos nós que provocamos e que nós temos toda a condição do mundo para nos harmonizar. E Jesus disse o seguinte: olha, nenhuma das minhas ovelhas se perderá. Jesus acredita no potencial divino de cada um de vocês, porque vocês são amados por Deus, vocês são filhos de Deus. Jesus está sempre no comando, sempre nos abraçando. Jesus é nosso amigo de todas as horas. É o médico das nossas almas, é o governador planetário, tem um farol de luz imenso iluminando o planeta Terra. A Terra não está acéfala, apesar das coisas que os homens fazem, mas a espiritualidade está presente. Estamos todos sendo abençoados a todos os instantes. Acreditem em vocês, acreditem em Deus, confiem no futuro. Tenham consciência de que vocês podem ter pensamentos e sentimentos maravilhosos todos os dias. Todos os dias é um presente de Deus para nós. Diante dos pensamentos que nós temos iluminados, nós temos condições de ter uma vida também iluminada, porque vai refletir no nosso falar e vai refletir também no nosso agir. Então, que essas boas vibrações cheguem até os seus corações. Sintam-se fraternalmente abraçados, amorosamente abraçados, lembrando que somos filhos de Deus, Jesus está conosco sempre, nosso anjo da guarda continua conectado conosco. Muita paz, muita luz para você, na tua vida, no teu lar. Que esse querido Mestre Jesus também abençoe todos encarnados e desencarnados do planeta Terra. Até uma próxima oportunidade. Beijo a todos.